Ah, tá. Aí, de vez em quando você faz isso? De vez em quando. De vez que tá quente aí, o que eu mato em dar uns mergulhos. Não tem jeito mesmo. Mas pega bem mesmo, né? Pega rapaz, bem... tem vez que não pega, tem vez que não pega nada. Acontece de não pegar acontece, nada. Acontece, é. Tá, de... Esse dia a gente foi numa pescaria e não pegou nada. Agora, pra que serve as pedras, seu Zé? Rapaz, ele tá pra chamar os peixes, os peixes lá tem que dizer. Ah, é? É. Você joga na água, os peixes ouvem. Pensa que é o quê? Pensa que é comida e caldo d'água. Ah, é? Pensa que a comida vem correndo. Vem chegar lá é uma rede, é um anzol, hein? Pronto, aí vem correndo sem se lá. É. Pega robalo, tilápia, é cumadão, piau. Mas vocês pegam pra, pra comer, né? Pega pra comer e vender. Mano. Vender também, quando vem, quando pega muito, né? Quando sobra. Pega pra comer. Pegar pouco é pra comer, pra uhum. Pegar muito pra nós vender. Os peixes não dormem, não? De noite não dorme nada, né? Na noite daqui a pouco. Ele é tava pra ir pra cá. Yeah.